No último dia de mês, os Xambau de Málaga trouxeram consigo uma verdadeira legião de fãs que lutaram por completo o espaço da matriz. Na zona de merchandising, havia t-shirts para todos os gostos e livros da carismática vocalista Lamari, que conta como conseguiu vencer um cancro. Todo o universo eletropop flamenco do Xambau gira em torno de Maria del Mar Rodrigues Lamari, dona de uma das mais intensas vozes do flamenco. É uma pena que um projeto com uma vocalista desta natureza não vá mais fundo na interpretação da música que nasceu na Sierra Nevada. É que não é por acaso que os melhores momentos do espetáculo destes andaluzes foram aqueles em que a banda toca só instrumentos acústicos, a banda essa que é conhecida pela mistura, pela contaminação da música eletrónica do flamenco com a música eletrónica, e seria bom que os Xambau abordassem as suas canções só com voz, guitarra, carrão e palmas. Me gusta un más diario, un muchacho de mi barrio.